E tudo bem? Hoje eu vou dar uma dica pra vocês de como limpar a caneta e canetinha da geladeira. Primeiro você pegar a pasta de dente, que eu tô usando essa daqui. Usando, né, Thaís? Só a pasta de dente e uma escova. É. Aí que eu vou espremer aqui. Com a escova úmida e esfregar a geladeira. Esfrega ali, tá? Usando aquele risco mais escuro em cima, pra ver que sai direitinho. Gente, agora é só vocês passar um paninho, ó. Tá vendo? Tá saindo. Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, até o próximo vídeo.